Pode. Então, vai lá. Oi, galerinha do canal, tudo legal? Hoje a gente vai pra fogueira da roça da vovó Beth. E a gente já tá indo, a gente tá preparando pra ir. Vai ter muita coisa legal. Comida, brincadeiras, bombinhas. Então bora curtir. E Clarim Davi. Terra ardendo, qual fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Que braseiro, que fornaia, nem um pé de plantação. No farda d'água perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. No farda d'água perdi meu gado. Hoje, para nossa fogueira, nós temos caldo de galinha, Até mesmo canjica, bateu asas do chá de canela com maçã, tem caldo de feijão, então se eu disse adeus e o caldo de mandioca. no meu coração. Hoje longe Peguei dois. Dois uma vez? Ah, Clarim pegou! Boa noite, já estamos aqui na roça e a gente já tá pescando. E o que eu ia falar? Esqueci. saí de novo pra me voltar pro meu sertão. Uou! Legal! Hoje a gente tá aqui da roça pra pescar e pra acertar ali. A gente tem que acertar a boca do palhaço. Posso tentar? Eu De novo. Tem Três aqui, tem aqui. Vai, joga. Quase. 3. Ainda tem mais um. Vai. Pronto? Pode. Oi, gente, agora eu que vou jogar, certo? Claro. Valeu! Valeu! Não é outra. Não, tem que jogar. Ó. Aí vai outra. Aí vai outra. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João, eu perguntei. Tati comprou um tanto de plaquezinha. Um monte. Cadê o papai? Que braseiro, que fornaia, nenhum Me dá casa da morena, pedi água pra beber. Sede não é nada morena. Agora a gente vai rezar. A oração do texto contém em seus mistérios a vida de Cristo Senhor. Rezar esse texto em agradecimento a todos que vieram. Hoje, em especial, a gente vai agradecer a Deus pelo Rafael. Do ano passado, ele estava na barriga da Roberta e, com a graça de Deus, correu tudo direitinho, né? E agradecer a Deus por mais esse ano, a gente está se reunindo mais uma vez. Louvar a Deus e agradecer pela formatura do Cláudio, mais da Maria, que ontem
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. No segundo mistério, Maria visita sua prima Isabel. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Nossa Senhora do Carmo, Rogai por nós. Salve Rainha, Mãe de misericórdia. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Nos protege com escapulário, que é tua presença velar. Virgem do Carmo, rogai por nós, rogai por nós. Viva Nossa Senhora do Carmo! Agora a gente vai dançar quadrilha. Vamos separar agora, vamos pro lado, trabalhar pro outro. São Jean de Damas, dama pega o cavaleiro na frente. Quem é o cavaleiro? Vai, Gabi! Quando eu falo São Jean de Damas, o cavaleiro para, gente. Espera a dama entrar e chegar. Você está correndo, mulher? Pode correr. Vamos dançar devagarzinho. São Jean de Cavaleiro. Vamos jogar de novo. Nós chegamos no parque. Até chegar no parque. Caminho da roça. Vamos que vamos. Vamos na frente. Damas ao centro. Sem soltar a mão. Para soltar a mão não. Damas de fora. C5. Rose. Caminho da roça. A todos que é hoje. Olha, galera. C5. Olha a grande roda. Olha para a direita. Vai, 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 vai. Para a esquerda. Vai para lá.
Vai separar esses dois aqui. Peraí, você é a dama. Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva o povo aqui presente! Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva vocês! Viva a Beth! Viva o nosso Dia 28 de junho foi aniversário do Cláudio. Dia 2 de julho, aniversário do Daniel. Ontem, aniversário da Vilma. E dia 24 vai ser da Nadine. Aí nós vamos aproveitar e cantar parabéns para os quatro. Tá bom? Então vem pra cá. Parabéns pra você, nessa data. Vilma! Viva Daniel! Viva a Dinha! E viva o Cláudio! Viu, Falcão? Quando olhei a terra ardendo com a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanho? Aí, Silvio. Vamos no caldo aí? No caldo, ó. Caldo da pinga, né? Beleza. Maia, nem um pé de plantação. Que isso, Clarinha? Escapuliza, meu amor. É que o barulho que faz. Ainda bem que não estourou. Porque eu tava lá no terreno, aí eu pisei do cama, aí caiu tudo. Caiu tudo, estourou tudo de uma vez só. Mas e o meu beijo? Eu ganhei outro, gente. Muitas léguas numa triste solidão. Espero a chuva cair de novo pra me voltar pro meu sertão. Espero a chuva cair de novo pra me... Esse foi o nosso vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, inscreva no canal e beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até os próximos